Cambajam, sejam todos bem-vindos ao meu canal, denominado Arte Militar. Este é um canal que tem como objetivo atualizar os amantes do militarismo e não só, sobre todos os acontecimentos militares e políticos que ocorrem dia após dia. No episódio de hoje, vamos falar sobre o golpe de Estado que ocorreu no Sudão. Nos últimos 10 anos, têm-se registrado muitos golpes de Estado no continente africano, com destaque a República do Sudão, que em menos de 3 anos sofreu 2 golpes de Estado. Mas como tudo isso começou? O que está por trás de todos esses golpes de Estado? Em dezembro de 2018, começou uma série de protestos contra o governo do Sudão em várias cidades, devido ao aumento do custo de vida e o aumento do preço do petróleo, assim como a escassez e a inflação e o desmoronamento da economia. Por causa destes fracassos, em janeiro de 2019, os protestos mudaram de foco, de melhoramento da economia para o pedido de renúncia do presidente de longa data do Sudão, Omar al-Bashir, que estava há 30 anos no poder. Em fevereiro de 2019, Bashir declarou o primeiro estado de emergência nacional, algo que nunca tinha feito durante 20 anos, o que significava que nenhuma manifestação poderia ser realizada sem autorização. No entanto, os movimentos políticos e sociais de oposição ignoraram tal ordem e continuaram com os protestos até abril de 2019. Nas primeiras horas da manhã de 11 de abril de 2019, veículos militares entraram em um complexo militar onde ficava a residência de al-Bashir. A televisão estatal interrompeu sua programação habitual com o anúncio de que o exército faria um comunicado. Um grupo de oficiais entrou no prédio da rede estatal de rádio e televisão Sunday TV, em Ondurma, uma cidade satélite de Khartoum, capital sudanesa, para emitir o anúncio à população em um pronunciamento televisionado. O ministro da Defesa, Red Hibam, informou que Omar al-Bashir foi deposto e preso e que o exército havia decidido assumir o controle do país durante um período transitório de 2 anos, que será seguido por uma convocação para eleições. Suspendeu a constituição do país, fechou os postos de fronteira e o espaço aéreo por 24 horas. O anúncio provocou o clamor dos manifestantes reunidos em frente à sede das Forças Armadas para exigir a renúncia do presidente sudanês. Os manifestantes saíram pelas ruas com bandeiras sudanesas para celebrar a queda do presidente, dançando e cantando slogan contra Bashir. Ao mesmo tempo, os militares formaram um conselho interino, com o primeiro vice-presidente, o tenente-general Ahmed Had, como o líder da criação deste mesmo conselho interino, para liderar o país pelos próximos 2 anos. Em 12 de abril, a junta militar governante concordou em encurtar a duração de seu governo para tão cedo quanto 1 mês e transferir o controle para um governo civil. Além de Bashir, várias autoridades foram detidas pelas Forças Armadas. O primeiro-ministro Mohamed Tahel Ayala, Ahmed Mohamed Haro, o líder do Partido do Congresso Nacional, o ex-ministro da Defesa Abdel Rahim Mohamed Hussein e o ex-vice-presidente Bakri Hassan Saleh e Ali Osman Taha. Enquanto isso, a oposição, as Forças da Liberdade de Mudança do Sudão, um grupo que reúne partidos e grupos da oposição do Sudão, denunciaram que se trata de um golpe militar ou um autogolpe militar do próprio regime para se perpetuar no poder. Após quase 4 meses de protestos nas ruas, muitos ativistas sudaneses, incluindo
os da Associação dos Profissionais Sudaneses e do Partido Comunista do Sudão, denunciaram o Conselho de Transição Militar como um governo das mesmas faces e entidade contra as quais nosso grande povo se rebelou em um comunicado. Os ativistas exigiram que o poder seja entregue a um governo civil. No mesmo ano, o chefe do Conselho Militar de Transição do Sudão, Al-Burhan, assumiu o cargo do Conselho de Soberania do país, que prometeu entregar o poder às autoridades civis após um período de transição, nomeando assim como primeiro-ministro Abdallah Hamdok, que durante o seu mandato implementou várias reformas, tais como o direito à liberdade de expressão e o direito das mulheres, algo que aproximou o Sudão ao Ocidente. E foram essas reformas que enfureceram muitos membros do Conselho Militar e Civil do Sudão, porque, segundo eles, era contra a lei islâmica. Tudo isso levou o primeiro-ministro Abdallah Hamdok ter muitos inimigos, e isso quase lhe custou a vida com mais de uma tentativa de golpe falhada, até que na madrugada de segunda-feira, dia 25, forças militares não identificadas invadiram a casa do primeiro-ministro do Sudão, Abdallah Hamdok, que está agora em prisão domiciliar, de acordo com o portal Arab News. Além disso, quatro ministros do país africano e um representante civil do Conselho Soberano também foram presos. Segundo relatos, um assessor do primeiro-ministro foi detido depois que as forças militares invadiram a casa. Por sua vez, a Associação de Profissionais do Sudão, uma coalizão de sindicatos que se opõe aos militares do país, apelou às pessoas para que saiam às ruas e resistam ao golpe militar, em um comunicado emitido. No domingo 24, a polícia de Khartoum, capital do país, utilizou gás lacrimogêneo contra manifestantes que exigiam a transferência de poder dos militares para o governo civil. Na quinta-feira, 21, vários milhares de manifestantes realizaram protestos nas principais cidades do Sudão, gritando: "Entrega o poder, Burhan", dirigindo-se ao chefe do Conselho, General Abdel Fattah Burhan. De lembrar que o mandato de transição do Conselho Soberano do Sudão, composto por 11 membros, expira no próximo mês. Depois disso, o Conselho Militar deverá entregar o poder ao governo civil, conforme ocorreu no primeiro golpe de Estado. Se gostou do meu vídeo, partilhe com seus amigos, deixe um comentário e não esqueça de se inscrever no meu canal.